Olá, tudo bem? Aqui é António Rondebeck e estou-te a fazer mais um vídeo para explicar-te mais um bocadinho sobre este projeto, este negócio online. E, portanto, estes vídeos são de maneira para te explicar o que é que me fez realmente sentir, porque é que eu iniciei. São pequenos vídeos de maneira muito simples que percebas porque é que deves estar a dar esse passo inicial. E hoje vamos falar de duas palavras que fazem todo o sentido, uma com a outra combinam-se, se não uma delas não combina, o resultado vai ser aquele resultado esperado, e com certeza já deves estar curioso o que é que são essas duas palavras. Tens de ficar realmente até ao fim deste vídeo para perceber o que é que vai ser o resultado disso, ok? Hoje vamos falar, portanto, vou-te dar a primeira palavra que vou-te escrever aqui, que é realmente intenção. Ok, hoje, portanto, a primeira palavra é intenção. E, portanto, o que é a intenção? A intenção é aqueles projetos que tu tens realmente, portanto, ter uma vida feliz, ter realmente a férias que tu gostavas de ter, ter realmente um projeto onde possas desenvolver-te a ti próprio, ter rendimentos onde podes realmente, portanto, a tua família possa também ser feliz e portanto, ter a liberdade plena, que tu também tenhas essa liberdade, ter rendimentos, ter um projeto de realmente de vida, aquilo que sempre sonhaste realmente de ter, e portanto são essas intenções que tu tens na tua cabeça, na tua mente, e que nós realmente, eu e tu e todos nós temos essas intenções de fazer algo. Ok? Fazer com que a nossa vida seja realmente sempre melhor é um direito que realmente nós todos temos, que tu tens, que eu tenho, nós todos temos esse direito de sermos realmente felizes, de termos aquilo que nós gostamos, sermos aquilo que devemos ser e não pôr uma máscara aquilo que não somos. Portanto, a nossa vida é realmente projetada. Tu tens realmente na tua cabeça um projeto de vida, aquilo realmente que tu queres para ti, e se tiveres família, para a tua família. E portanto, uma delas pode ser ter dinheiro suficiente. Atenção, muitas pessoas dizem que o dinheiro é mau. O dinheiro não é mau nem é bom. O dinheiro é realmente só uma matéria-prima que nós damos uso, ou bem ou mal, mas o dinheiro em si não é neutro e, portanto, é uma parte que eu te deixo. E, portanto, é isso que nós queremos. Tens projetos de vida, tens planos para a tua vida. Pode ser, por exemplo, queres iniciar neste negócio e é essa a intenção que tu queres. E há um fator muito importante nisto tudo, porque tu podes ter essas intenções, mas realmente não puseste isso em prática. Falta-te realmente isso. E, portanto, podemos realmente ter todas as intenções, como iniciar neste negócio. Eu vou iniciar, eu vou fazer isto, eu vou, quando tiver as condições, eu vou iniciar. E, portanto, é isso que falta aqui, ou aquela outra palavra que eu te vou realmente escrever aqui, que é ação. Ok? É esta palavra que falta, que é, combina com estas duas. Portanto, tu, para teres esses projetos, para fazeres isso, tens de realmente entrar em ação. Sem ação, não podes ter todas as intenções que quiseres. Eu posso ter todas as intenções, mas se eu não ponho isto tudo em prática, em ação, nunca realmente vou ter
aquilo que eu quero. E, portanto, faz com certeza, fez-me a mim toda a lógica sobre estas duas palavras, combinam-se uma com a outra, e hoje também quero-te, de certa forma, dar-te a ti uma comparação entre estas duas palavras e algo em matemática. Matemática não foi sempre o meu forte, mas gostei pronto, gosto de matemática. E dessa forma quero-te demonstrar, porque a matemática também podemos demonstrar, portanto, estas duas palavras, e também podemos demonstrar os nossos sentimentos. Na verdade, também podemos fazer isso, o mais, o menos, o igual. Portanto, a matemática também conjuga isso. E quero-te, portanto, dizer assim: vamos dizer a ti qual é a tua intenção de realmente de 0 a 1000, por exemplo. Quais são as intenções? Devem ser intenções no máximo, não é? Em 1000. As tuas intenções são. Acreditas nas tuas intenções, acreditas no teu projeto, portanto, o teu projeto está a 1000, ok? Certo? E a tua ação, como é que está a tua ação? Se a tua ação realmente estiver a 0, e fazemos aqui um mais, e pomos realmente o resultado, se estás aí perto do computador, vai buscar a tua calculadora. Se não tiveres perto do computador, se tiveres aí uma calculadora, faz realmente esta operação, e qual é o resultado que tu vais ter. Se não pôres a ação, se tens a ação a 0, qual é o resultado? Será realmente 0, ok? E portanto, dá para explicar e ver que aqui é que está o botão para tu iniciares, ok? Se pôres aqui, por exemplo, teres aqui 1, ok? Já vais ter realmente outro resultado, que será realmente os 1000, ok? Aí é que tu pões realmente isto tudo em ação, ok? Estás a meter tudo em ação. E portanto, a matemática também demonstra, de certa forma, como é que estas duas palavras se juntam e fazem, complementam-se, ok? E dão realmente esta matemática, ok? Portanto, resumindo, portanto, podes ter realmente todas as intenções que quiseres, mas enquanto tu não pôres isso em prática, em ação, nunca vais ter resultados. E é como aqui, isto na vida é assim, é como neste negócio online: se tu não deres esse passo inicial, se não começares, ok? Se não iniciares, portanto, o teu resultado será sempre zero. Ficas com as tuas intenções, com os teus projetos, mas nunca pões elas em prática. Portanto, o que tu tens de fazer na tua vida, e mesmo aqui neste negócio online, em Power Networking, com os Lazy Man Sleep, é realmente entrar, pôr a ti em ação, e portanto vais ter realmente os resultados, como tu vês aqui. Isso tudo também depende de ti, mas claro, nós queremos sempre resultados, trabalhamos por isso. Tens de ser realmente humilde para aprender, seguir os passos como nós todos estamos a seguir, e vais ver que quando vais meter isso tudo em ação, que a tua vida muda realmente, e portanto vais iniciar num projeto novo, num negócio teu, e portanto vais ter todos os frutos disso, ok? Foi isso que eu quero deixar neste vídeo, que fez-me realmente sentido em iniciar neste negócio online. Temos realmente pôr os nossos sonhos, os nossos projetos em ação, e vamos realmente ter depois aqui os resultados, ok? Fica bem, até ao próximo vídeo, conto contigo, e tchau, tchau e até já.